Olá, família! Meu nome é Camila, bem-vindo! Meu nome é Carlene Barreto! E sejam bem-vindos ao nosso canal! E no vídeo de hoje eu intimei minha irmã a cortar um... Eu tenho essa tesoura aqui que tá mais cega do que eu. Vou tentar dar uma baixadinha aqui. Ih, tá cortando. Bem, então vai essa mão. E a gente vai depois passar a máquina.
E o bom é isso, né? Que você pode cortar de qualquer jeito, que o cabelo não é nosso. Rinha! Ué, mas não é não? Não, é o cabelo da sua irmã. Ué, você que quis cortar. Ó, eu tô cortando aqui. Eu não tenho habilidade nenhuma, tá, gente? Não sou profissional, nada disso. Zero habilidade. E ó, olha a quantidade de cabelo. Já tá caindo. Vira, olha aqui. Olha aqui. Ó. Se você quiser me dar uma lace de aniversário, tá bom, gente? Obrigada. E ter um de julho, eu agradeço. Manda duas, que eu sou louca pra ter uma também. Tô com a máquina aqui e vou passar a máquina 3 pra ver como que vai ficar. Qualquer coisa, a gente vai diminuindo o número. Ela vai ver o tamanho que ela quer aí. Tá no número 2. Tirei do 3, que ela quer mais baixinho. E vamos ver aqui. Olha, gente, cortei aqui. Olha como é que tá. E aqui eu vou tentar fazer um pezinho. Como eu não tenho a gilete pra fazer esse pezinho, eu vou usar um presto barba mesmo. Vamos ver como é que vai dar. Mas acho que vai ficar bom, porque eu já acerto assim do Ângelo. Quando dele já cresceu, eu sempre faço isso. Agora eu vou tentar cortar aqui, ó, essas pontas que ela quer. Tá reclamando, né, que tá... Mas é daqui. Esse lado aí, né? Desse aqui. Tá, então solta aqui. Olha, gente, eu cortei desse lado aqui. Tá bem mais curto, tá vendo? E agora, vamos cortar o outro lado. Bom, gente, o cabelo da Kailane já foi finalizado. Ela teve que tomar um banho, porque realmente ela tava toda suja. Vocês viram aí no vídeo. E aí não dava pra ver o resultado direito final. Mas curtiu o resultado? Amei. Então, vou mostrar aqui como eu vou só fazer aquela revisão geral. Eu cortei essa partezinha aqui da frente. Aqui eu não mexi, tá, gente? No comprimento aqui. Não mexi nessa parte aqui, porque ela gosta daquele bico, né? De lado, assim, que fica com aquele chanel de bico, não é isso? É. É como se fosse um chanel de bico. Então eu cortei desse lado. Vira pra cá, pra ele ver. Cortei desse ladinho aqui também. Só o lateralzinho que eu fiz mesmo. E atrás, gente, foi aonde eu passei a máquina. Passei a máquina, cortei o excesso aqui no presto barba. Fiz tipo um pezinho, né, pra deixar mais retinho. E aqui eu passei a máquina número 2. Considerações a fazer, Kailane. O que que você achou? Bem melhor. Chega até a dar um arzinho aqui embaixo. Ela morre de calor, então pra ela raspar essa bem parte de baixo aqui, a nuca fica livre. Eu nunca cortei meu cabelo assim, de raspar embaixo. Na nuca? Nunca. Nossa, eu tenho nervoso como se dá aquele calor. Ela fica fazendo assim, a meia hora. Ela vê que eu fico prendendo aqui, quando um beijo eu tô com o tic-tac aqui, eu tô com outro negócio aqui. Fico parecendo até dona Florinda. Outra coisa. Deixa aqui nos comentários se você gostou do corte. Também deixa aqui nos comentários se você já raspou a sua nuca. Assim, ó. Igual o que ela faz aqui. Eu acho que fica bem legal. Mas eu acho que eu não teria coragem. Não no momento.
Não sei, né? Pode ser que mais pra frente. Futuramente, quem sabe? Agora pode vir aquele calor pra cima de mim, que eu vou adorar. Só prender aqui e tá bom, tá perfeito. E, gente, não é a primeira vez que eu corto a nuca, não. A primeira vez, eu ainda tinha um cabelo grandão aqui. Sim. Aí eu cortei na nuca, eu gostei. Foi até na época que eu tinha o cabelo rosa. Aí minha irmã depois... Acho que foi um tempo que tomou cabelo de castanho de novo. Foi. Aí foi depois que ela cortou a primeira vez a nuca e agora é a terceira vez que eu corto a nuca. Isso. Terceira vez. É libertador, gente. Então é isso, gente. Um beijo. E até o próximo vídeo. Tchau!